mais velho, cara. Esse é 2008. E esse é velho já. É todo muito velho. Yeah.
poucos anos. Ah, já se porta para lá. Olha aí, o caralho! Já perdeu a galha. Já perdeu a galha. Levanta, passa por baixo. Não está a fazer bem. Se o levanta. Eu quero é passar por baixo. Se eu fui lá o cachaço, já está. Ah, claro. Cuidado com a perna, rapaz! Olha que ele pode! Cuidado com a perna! Não há perigo. Ah, não há? Caralho! Estão a avisar o quê? Ele está bonito! Ah, mas pega bem, olha aí! Ai! Ele está bonito! Vamos ver se já passa! Ai, já! Estou mais leve, Caiano. Estou mais leve. Cato! Ai, um cabrão. Foi do meio. Estou mais leve que lá está. Não te disse? Não, isto é vaca toda, mas eu.
2010. Pois já. Não mudaram em condições. Depois de eu ter aqui a gaga, é tudo! Chama o papel. Já está, já se convenceu. Tor! Outra vez. A mesma.
vista. E mi viene più di scuola. Ma siamo a vera. Era quello che aveva visto. Obrigado. Devi passare per trás. Faltou, caralho. Esse andou aqui, com a galha muito em baixo, andou cansado. Faltou. Um triz. Um triz. Não queria dar de começar a pisar. Agora vou tirar. Para, Pedro. Até a próxima.